Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou derrotar alguns, como vocês podem ver no vídeo, né? Que eu não sei pronunciar enquanto tô gravando o vídeo. Que eu faço a thumb depois do vídeo. Eu falei aquele negócio ali um dia. Agora pode botar alto à vontade. Tem música. Não tem música, é verdade. No outro vídeo que eu falei que se tivesse dias atuais ia cortar a música de SRPG, eu não vou tirar a música não. Acho que eu só vou deixar por menos tempo. Como eu disse no outro vídeo, vai ter música, né? A cada inimigo novo. Eu tenho vezes porque praticamente ninguém volta no canal para assistir os vídeos depois. Mas então o que dizer. Sou o Mianha. Vou pegar esse carinha aqui, vai. Essa lá pra cabra que vocês encontram esses canhadeiros murchando. Os zoomies. Você vai saber pronunciar depois de postar o vídeo. Falei como derrotar, né? Só vou saber como escrever, mas pronunciar, ó. Não vai saber de jeito nenhum. Aqui, ó. Essa tem que foto, né? Falar, mas não dá ouvir por causa da música que eu coloquei. Mesmo que quando vocês estão ouvindo agora, vocês vão estar ouvindo. Então, o nome desse carinha aqui é Numinite. Pensava que era bem mais de complicado o nome dele, mas não. Esse carinha aqui é mais fraco que o vampiro e que a aranha. Que no outro vídeo eu falei, sabe que a aranha é bicho também? Isso é pra ver. Deixa pra lá. Opa, não sabia que tinha um baú aqui não. 62 de ouro. Eu só lembrando de uma 40. Olha isso, acho que vai ser a thumb. Cara do céu, fiquei muito bonita aqui, cara. Olha isso. Fiquei estilolaço. Mas eu vou fazer a thumb depois. Mas agora
a pouco eu vou sair, só vou mais essa batalha. Aqui então vai ser quando acontece carinha aqui, que tem 3 junto dele. Esse número aqui indica quantos carinha tem junto dele. Podia falar por causa da música, eu falei como é que o carro tava de costas. O inimigo aqui, ó. Vamos ver, aqui é o inimigo, o carro. Foi exatamente isso. O inimigo, o carro. Nada de eu, não o carro. Acho que não posso subir aqui em cima não, viu? Porque eu tô escorregando. Mas o cogumelo é bastante bonito. Mas vamos lá sair. Derrota de magóis, estradóides. Vou enfrentar esse mapa aqui. Aqui eu vou falar que eu não vou botar música não. Quando acontece cair aqui. Não vai ser em todas as batalhas não, mas vão ter algumas que vão ter música. Eu acho que cainha que eu vou enfrentar, viu? Essa daí. Eu tive uma ideia de vídeo que se você que está assistindo voltar amanhã, né, se quiser, você provavelmente vai descobrir. Eu tô com medo de acertar meu celular. Vamos mudar também. Se é bom se estivesse chovendo, pô, nunca mais choveu. Nesse jogo a cauda. Nunca mais choveu, quase só aparece em chuva. Trovão.
Tá aqui, só tá faltando o L. Mais nada. Mas é isso, vai ficar aqui em cima mesmo. Aí vai que eu encontro na anja, vai. Na última vez que eu encontrei tava ali embaixo. Mas depois disso nunca mais encontrei. Eu tô encontrando dificuldade em um pacu. Meu Deus! Considerar aquela óbvia daquele pacu intenso. Que eu falei no último vídeo, mas provavelmente quem assistiu o último vídeo não tá vendo esse. Nada demais. Não sei porquê. Tá vendo bom. Não falei? Isso aqui. Não vai ter nada aqui em cima. Quase que eu caía. Eu vou lá pra cima mesmo. Não pra aquele lugar, pra esse daqui. Mas se encontra alguma coisa de útil. Aí não tem nada. Olha que eu encontro um negocinho aqui. Um zaio. Acho que tá aqui, ó. Não, não tá aqui não. Até aqui mais pra baixo. Eu lembrava de ter encontrado um zaio aqui. Aqui, ó.
Eu achei, finalmente, cara. Agora aqui vem aqui especiais, ó. Quem tá aqui? Pense palhaço. Nessa daí depois vai ter música. Cara, será que vai ter trabalho? Tô um pouquinho, nunca vi isso acontecendo. Tô um pouquinho, acho que é agora a chance. A hora é agora. O quê? Tá chovendo, né? Tenho que aproveitar, pô. Pra assim enquanto esses lives de trovão. É as que pode chover, não. Vou tentar a última vez aqui e acabar o vídeo. Olha quem tá ali, ó. Será que eu vou encontrar agora? Não. Que saco, né? Mariana tá chovendo. Acho que é a melhor chance que eu tenho até agora. O problema é que eu não acabei o vídeo não, né? Só vai, só vai. Tá, pessoal, só o vídeo, tá? Infelizmente eu tenho que acabar agora porque eu vou ter que dar uma saída, né? Então, infelizmente não vai ter como pegar os Nebitrovão, mas é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixa o like e tchau.